Então, rapaziada, no vídeo de hoje, mano, aí, ó, pra vocês, nós salvamos a vida do Clayton, Clayton Rasta, nosso passarinho aí delas, que se quiser ficar com o melhor momento aí, mano, da nossa história, ó, é nóis. Ele tá sem ar, ele tá sem ar. A minha riba aqui, eu tô sem ar. O passarinho tá sem ar, gente, ó. Nós já tentamos salvar o passarinho. Olha, deu certo. Deu certo. Ele tá bem. Vai matar o bicho, cara. Segura a asa dele. Vai dar certo. Vai. Vai. Eu tenho medo de fazer isso. Ele tá morrendo, dá um carinho nele, ó. Eu tô sem ar. Alguém me arriba que eu tô sem ar. Eu tô sem ar. Vai matar o bicho. Não tá mais piscando oi, não, viado. Ele tá vivo. O Danilo correndo com medo do passarinho, então. Não vai, de você, Dia. Depensa, o Ninja é mal, sou. Relaxa, ó, ele tá tontinho, louco. Pega ele aí, Bel. Bota ele aqui em cima. Bora, bota ele na maca. Bora, ó, aqui o paninho, ó. Ih, dá mela de merda. Cobre ele, ele tá com frio, mano. Tá com frio. Isso. Pera aí, louco, esse bichinho não pode deixar. Mas tá tudo fedendo aqui. Não, não pode deixar bichinho. Ele morrer, não. Ele tá tontinho, louco. Não pode deixar ele morrer, não. Ele tá tontinho mesmo. Foi, ninja. Rapaz, ninja é filho do diabo. Ele dormiu. Não, louco, o dele aqui tá fechado, ó. Ih, louco, ele tá plantando. Ninguém morre no plantão. Ih, rapaz. Graça. Quer se amostrar, ele quase pega nele, senhor. O bichinho tá... Vai matar o bicho. Armaria. Ele viveu, ele salvou. Olha ele, viveu. Ó. Meu, o homem tá vivo, filho. Cadê ele? Foi, já foi. Caralho, ele foi embora. É o Clayton. Tô te falando que a ciência salva, pô. Ó, oh, tô seguindo ele. Ó, o Clayton tá vivo, mano. Olha, ó, tô seguindo ele, mano. Ei, rapaz. Isso é Deus, cara. Não faça isso. Clayton tá vivo. Clayton foi viajar com o céu. Clayton. Rapaziada, nós presenciamos agora um ladrão de galinha aqui roubando as galinhas. Nós tá indo atrás, tem? Porque nós é psicopata, mano. Nós tá salvando a réus. Eu sou super Lohan aí da vizinhança. Ajudando a vizinhança sempre. Nós tá entrando no interior aqui, ó.